E era gelado, igual tava gelado. Sabe o que é gelado? Ixi. Tinha chovido muito de noite. Aham. Tá bonita aqui, viu, irmã Dada? Os capim. Tá. Daqui um dia vai ser uma pamonha. Vai mesmo. A roça de pai, eu fui lá ontem, mas demais, irmã Dada. Acanhado, milho. Tu plantou que foi desse milho aqui? Foi dessa semente que a senhora me deu. É a terra? É a terra, eu acho que não tá arada. Mas a terra lá, ó, a terra aqui no arô, tá mais bonito. Olha lá, a terra de lá, ó. Essa terra de lá, ó, aqui no arô. Uhum. Tá muito melhor, o milho tá tudo pendurado. Olha. Tá acanhado, acanhado. Pequenininha ainda. É. Logo aí não tá comendo caminho. Aí. E agora de uma vez, vamos ver da outra vez. É. Mas eu acho também que foi as árvores, manda dar. Empata de crescer. É porque tem muita árvore lá dentro, a terra é pequena. Ah, e tem muita árvore, pé de eucalipto, bambu, pinha, caju. E aí acaba ficando sufocado lá dentro. Eu sonhava.